Eu sou a Tainá Félix, desenvolvedora de games aqui da cidade de Guarulhos, no estado de São Paulo. Para criarmos um jogo, precisamos de um software de computador, que damos o nome de engine, ou motor de jogo. Uma game engine é, portanto, um responsável por unir os elementos que compõem o jogo. Por exemplo, a programação, a arte, a trilha sonora, os efeitos sonoros, ou como funcionam, por exemplo, os inputs, os joysticks, as telas, os mouses, os teclados. E, por fim, como exportar o seu jogo para diferentes plataformas, para o PC, para o computador, para os consoles ou até para os mobiles, os nossos celulares. Existem várias engines ou ferramentas que utilizamos para iniciar a criação de jogos. Para você que deseja se aventurar nesse universo novo, que tal começar pelo Scratch? Olha só, o Scratch, ele é uma ferramenta gratuita, ou seja, você encontra fácil na internet e pode baixar para o seu computador. Ela é muito simples, o que faz uma espécie de programação em bloco, que a gente chama. Existe uma porção de tutoriais que você encontra pela internet, onde você vai entender como é que funciona a ferramenta e já pode começar a criar em casa. Existem outras ferramentas bastante utilizadas pelos estúdios de desenvolvimento e são bastante comuns. Por exemplo, a gratuita Unity. Temos uma outra engine como o Game Maker Studio, também gratuita e com bons tutoriais na internet para o seu uso. Temos as ferramentas pagas, como Unreal, engine muito utilizada para a construção de jogos 3D, principalmente os AAAs, ou os jogos comerciais, como os conhecidos BioShock ou Mass Effect. Aqui no nosso estúdio em Guarulhos, aqui na Game Art, nós utilizamos uma engine chamada RPG Maker. Hoje a gente utiliza o RPG Maker MV, que é a última versão da engine. Ela é paga, mas existem outras versões anteriores que são possíveis de serem encontradas na internet, como a versão 2003. Nós escolhemos o RPG Maker por vários motivos. O
O principal deles é que é muito simples construir um jogo do começo ao fim. E isso é muito importante quando falamos no desenvolvimento independente. É simples começar a construir cenários ou mapas das suas fases, por exemplo. Você tem um tile set com várias opções de chão, por exemplo, árvores, lagos, paredes ou muros. É possível criar a partir de temas como sci-fi ou a era medieval, por exemplo. A programação dos eventos, ou seja, do como pode acontecer as mecânicas do seu jogo, também são facilmente adicionadas nessa engine, fazendo personagens andarem, por exemplo, ou aparecerem em novos cenários. Como colocar texto, fala de personagens e até como testar o seu jogo e vê-lo rodando pela primeira vez em pouquíssimo tempo. Detail your adventures with beautiful new graphics and music using the fully integrated RTP. Make higher resolution games than ever before to meet the demands of the current game community. Enjoy native mouse and touch support for your games for modern player interaction. Customize like never before with the new and improved character generator, which supports the new side view battle system. Easily create and edit elaborate maps with a third automated upper layer. Simplify production with incredible new tools like event searching, easy parallax mapping, and even edit during live play. Improve your games with more features and options using a larger database and the new plugin manager. Use JavaScript for the most powerful and universal control ever, allowing advanced users and programmers to build unique games with unparalleled flexibility. Bem, nesse vídeo, vimos o que era uma engine, ou motor de jogo, e quais as principais ferramentas para começar a criar games. No próximo vídeo, falaremos sobre alguns exemplos de games nacionais da cena independente. Muito obrigada por assistir. Até breve!